Não, era só um visto, mas eu um visto não era muito prático. Diz-me uma coisa, Roda, bebeste sangue, não foi há pouco tempo? Papa's got a brand new bag. Agora esta é a parte, acho que estou relativamente sempre a andar a qualquer outra coisa também. Já era mal pensar as músicas de hoje. Uma linha Miguel Beira de cabelos, que morre de hoje, maravilhosos, não é? E há as pessoas que ficam muito escravas da moda, não é? Porque é que hoje tem diminuído. Aquela coisa das marcas de tentar ser igual ao mercado tem diminuído muito, muito, muito. Eu também vou jogar na minha vida. Não há assim uma estável na minha vida. Vai dos gostadinhos. Não vou dizer, não vou dizer que não dá. What?